por acima de tudo, amor. A gente terminou o outro bloco falando de futuro e voltamos falando de futuro, falando do futuro dessa missão aqui do Neto, que vocês já conheceram. E agora, do meu lado direito, eu tô com o Murilo. Seja bem-vindo, Murilo. Muito obrigado, viu? Obrigado por me receber. Bom, Murilo, que é filho do Neto. E, Neto, eu quero que, antes do Murilo falar, que você me conta um pouquinho desse repasse de missão, desse compartilhamento de missão, porque a do Neto não acabou também, né? Ah, não. Só tá começando, né? Me conta um pouquinho sobre isso. É, como eu falei no outro bloco, né, o meu relacionamento aqui com o hospital, ele vem desde 2012. E assim, o Murilo era muito pequeno, né, e ele sempre me escutou falar muito do Hospital de Amor, do projeto de energia, das doações de usina, né, o quanto que isso é importante aqui para o hospital e quanto que isso me faz bem, né, pessoalmente, assim, tocar esse projeto e cuidar disso com tanto carinho, né. E aí, e a gente sempre falou muito de empreender, de trabalhar, né, do Murilo seguir o caminho dele. E aí a gente teve um dia que a gente estava conversando no ano passado, ele teve uma ideia de montar um negócio, que depois ele conta um pouco mais, tem a ver com uma marca de roupa, né. E aí a primeira coisa que ele me falou, quando ele falou que queria montar um negócio, eu fui perguntando qual que era a ideia, né, que ele pensava. A primeira coisa que ele me falou é assim: ah, pai, eu quero uma parte das vendas, eu quero doar para o Hospital de Amor. Aí eu falei assim: nossa, que legal, né? Então, assim, já que você quer participar, né, você quer assumir esse compromisso, vamos lá para você conhecer. Aí falei com o pessoal aqui, falei com o Henriquinho, falei com o Mauro, que também é muito meu contato aqui, com o próprio Henrique. Trouxe o Murilo aqui, a gente deu uma volta, ele conheceu, a gente foi lá no Hospital Infantil. Ele saiu daqui bastante emocionado, assim, bastante comprometido. E aí começou. Aí a gente assinou, o Murilo assinou um contrato de parceria aqui com o hospital para poder reverter parte das vendas, né, dos produtos deles aqui para o hospital. E assim começou. Assim foi a história. Murilo, primeiro eu quero que você me fala, conta para o pessoal uma coisa que eu acho que já é super interessante da gente falar. Me fala a sua idade. Eu tenho 15 anos. 15 anos. E quando você teve essa... Me conta um pouco da ideia do seu negócio e o que mudou em você depois que você veio conhecer o hospital com seus próprios olhos. Claro. No começo foi uma bobeira, assim. A gente voltando de algum evento no carro, assim. Eu tava pensando, nossa, tinha que fazer alguma coisa, empreender e mexer e ajudar junto. Então, e foi o que meu pai disse. Ele sempre me falou assim: ah, pra onde você vai, pai? Vou pra Barretos. Ah, pra onde você vai? Vou lá no hospital. Então eu cresci ouvindo isso, é super legal, né? Eu escuto a história do meu pai, do pessoal daqui. E aí juntei as ideias, pensei, acho que vai ser uma coisa legal de fazer, uma parceria que acho que dá pra fazer acontecer. E quando meu pai me trouxe aqui, a gente vê toda a estrutura, todo o andar das coisas, a gente vê, conhece as pessoas, é muito emocionante, é muito legal de conhecer, muito legal de ter essa parceria. Então, uma coisa que agrega muito, acho que agrega ambos os lados, e espero que seja o começo de uma ótima parceria, de muito, muito tempo. Mas o que mudou mesmo quando a gente vê que é a perspectiva que a gente tem, né? De não só ouvir, mas também de presenciar. Então, a gente quer, quanto mais vezes estar aqui, né? E poder ver o dia a dia também mais vezes. Só que é isso, muda completamente a perspectiva e a gente vê mesmo como que as coisas acontecem. Me conta um pouquinho, conta para o pessoal de casa um pouquinho do seu negócio. O que foi esse negócio que você criou e como que o Hospital de Amor está envolvido? A gente abriu uma marca de roupa. Basicamente é isso, é uma marca de roupa, a gente vende todo tipo de produto, boneca e camiseta. E aí a gente, o que é a nossa ideia, qual que é a nossa parceria? É uma parte do nosso faturamento ser direcionado ao hospital. Então, de todas as nossas vendas e possivelmente de camisetas, que a gente pode construir outro tipo de parceria, mas hoje a gente dedica uma parte do nosso faturamento para o Hospital de Barretos, Hospital de Amor. Bom, o Hospital de Amor fez 62 anos esse ano. E a história do hospital, ela é construída por voluntariado, por parcerias, por projetos e por pessoas que acreditam tanto nessa causa quanto a gente que está aqui.
E hoje é um programa importante para a gente mostrar o quanto essas novas gerações, essas gerações que estão agora, assim como o Murilo, pensando novo, entrando agora no mercado, também pensar que o cunho social, ele é um lado importante, né, Murilo? Ah, com certeza. Esse é o nosso objetivo, espalhar a ideia para muita gente, para mais gente possível. Então, pô, se tem alguém que não é tão interessado, que passe a ser, sabe? É espalhar essa ideia que pensar menos no que pode vir para o nosso bolso, para a gente mesmo, e pensar no geral, pensar no coletivo, em quem a gente pode ajudar. Bom, eu vou deixar aqui o site também para vocês conhecerem mais da marca do Murilo. Neto, eu queria que você me contasse um pouquinho agora, você ouvindo o filho falando, qual é o sentimento de você ver isso, porque é um exemplo, eu acho que é o seu exemplo que puxou ele, assim, eu queria que você, como pai, me contasse um pouquinho desse sentimento. É difícil falar, né, assim, eu acho que é um orgulho que não cabe na gente, assim, né, então você vê que tudo que a gente tenta passar ao longo do crescimento, da infância, você vê que vai dando resultado, né, e é o que você falou, muito mais do que falar, eu acho que a ação, né, o exemplo mesmo é que realmente fixa mesmo, assim, e faz as pessoas refletirem muito, né. Então, assim, para mim é um orgulho muito grande saber que o Murilo tá com essa ideia de empreender, de criar um negócio que não visa somente o lucro, né. Então, assim, acima de tudo, tem essa parceria com o hospital, pensa em ajudar, pensa em estar conectado, fazer sentido, né, ter um propósito, né. Então, assim, não vou produzir camiseta e boné pensando no resultado financeiro somente, né. Acho que hoje em dia, mais do que nunca, o coletivo, como o Murilo falou, né, ele é muito importante, né. Então, a gente pensar nisso e ver o meu filho, que eu cuidei dentro de casa ali, com 15 anos, já pensando assim, para mim é um orgulho puro, assim, não tenho nem como falar, como explicar. Ô Murilo, você tá só com 15 anos. Isso. Então a gente vai contar com você aí por muito, muito, muito tempo com ainda. Com certeza. Eu queria que você me falasse um pouquinho, assim, em relação ao envolvimento da sua geração. Eu queria que você me falasse o seu sentimento em relação a isso. Quais são as preocupações, o que vocês visualizam, tanto em relação a esses negócios de cunho social que você falou, queria que você me contasse um pouquinho o que você conversa com a sua galera sobre isso. O pessoal pergunta bastante qual que é o tipo de parceria, essas coisas, muita gente se interessa. Mas é claro que sempre tem os dois lados. Tem muita gente que não vai nem ligar para esse lado social e muita gente que dá muita atenção. E o nosso objetivo é esse, que todo mundo tenha os dois lados e principalmente o social, né? Mas com a turma, sim, o pessoal conversa muito, quer saber, quer conhecer, quer falar, nossa, hospital, já ouvi falar, muita gente tem parentes que já trataram no hospital, então é uma coisa muito, muito orgânica, assim, que o pessoal busca saber mesmo. E você acha que você vai acabar virando um embaixador também de levar essa missão? Para esse pessoal que às vezes não conhece tanto como o seu pai, que já tem uma história aqui? Ah, eu espero que sim. Eu espero que seja um exemplo. A empresa, a marca, seja um exemplo para mais pessoas entrarem no ramo, não de marca de roupa, mas no ramo de ajudar. Foi o que você disse no bloco anterior, que independente do ramo da empresa, às vezes a gente acha que não consegue ajudar, que não tem nada a ver com o hospital, mas a gente sempre tem como ajudar, sim. Bom, nesse bloco vocês viram uma ideia de um novo negócio que surgiu aí. E eu queria convidar você, empresário, empresa, tomadores de decisão, que estão em casa, que estão assistindo esse programa. O Hospital de Amor, como eu falei, fez 62 anos esse ano. A gente está aqui fazendo um trabalho seríssimo. E a gente precisa da ajuda de todo mundo. A gente precisa da ajuda do Neto, que está há tanto tempo com a gente. A gente precisa da ajuda do Murilo, que chegou agora na família, que vai ficar aqui por muito tempo também com a gente. E a gente precisa da sua ajuda aí em casa. Então, eu vou deixar aqui na tela o contato da nossa equipe de parcerias corporativas. Se você tem algum projeto, se você tem alguma ideia, se você quer fazer o seu negócio, agregar o Hospital de Amor, eu acho que isso é muito importante, a gente falar sobre isso, trazer exemplos é muito importante, e a gente espera que os próximos exemplos venham de você. Então,
vou deixar o contato aqui embaixo. Entre em contato com a gente. A gente tem uma equipe preparada para receber você, para receber o seu projeto e para pensar em ideias juntos. Assim, fazer ideias no coletivo funciona. Uma cabeça, duas cabeças pensam melhor do que uma. Então, a gente está aqui para receber a sua ideia e para construir juntos. A história do Hospital de Amor é feita em conjunto e vai continuar sendo assim. Então, entre em contato com a gente. A gente vai deixar o QR Code aqui também das formas de doar. Estamos à disposição esperando vocês. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse programa e a gente espera vocês numa próxima. Ajudar ao próximo é ajudar a si mesmo. É agradar a Deus. É só fazer o bem, sem olhar pra quem. Ajudar ao próximo é dividir a luta de alguém que nem conheça, e assim curar a dor.